da notificação e também compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. Se vocês gostarem desse vídeo, desse tipo de vídeo, pede pra mim nos comentários e deixa muito like pra fazer outro tipo. Bom, vai ter 2 surpresas, como eu falei. Surpresa! Slime, você virou uma boneca! Sim! Meu Deus, você tá muito linda, Slime! Você gostou, Rai? Eu adorei! Agora eu tenho vestidinho, eu tenho sapatinho. Que linda que você tá, Slime! Eu fiquei assim pra ganhar abraço de você. Bom, o vídeo hoje tá muito legal. Eu acho que os Slimers vão gostar muito. O que você acha? Vão gostar sim. Você já sabe, né, Slime? Eu acho que vai ser uma bagunça. Bom, gente, o vídeo hoje é com minha cachorra. E como eu disse pra vocês, se vocês gostarem muito desse tipo de vídeo, eu faço outro porque eu tenho outros 2 cachorros. Bom, então vamos lá pra fazer esse vídeo. Vamos chamar a princesa. Princesa! Bom, Slimers, a princesa já tá aqui. Eu pedi pra minha irmã trazer ela. Oi, princesa! Gente, ela é uma bacia. Vamos tentar controlar ela, né, princesa? Princesa! Escolhe um. Escolhe. Escolhe, amor. Acho que ela tá escolhendo você. Não é pra me escolher, não, Pri. Vem cá, escolhe. Foi esse, gente. Tudo bem que ela não comeu, mas não dá pra fazer ela comer, né, gente? Aqui. Parabéns. Não quer? Ela não quer. Bom, gente, o ativador vai ser a solução de leite. Deixa eu botar aqui do lado já. Vamos lá fazer o outro. Bom, gente, vamos ver qual desses 2 ela vai escolher. Não é, princesa? Escolhe. Aqui, ó. Escolhe, princesa. Gente, qual será que ela vai escolher, hein? Meu Deus. Oi. Gente, eu acho que ela escolheu a raiva. Peraí, deixa ela escolher. Princesa, vem cá, princesa. Gente, eu vou trazer ela pra cá e já volto. Vem cá. Vem cá. Vem, princesa. Tá escolhendo, hein? Tá escolhendo. Gente, eu acho que vale ser esse, não vale? Vale. Porque, tipo assim, ela não vai querer ficar comendo, gente. Ela tá com preguiça, né, princesa? Tá com preguiça. Bom. Princesa. Qual você quer, princesa? Princesa. Calma aí, Mari. Gente, a gente fez o seguinte. A gente botou ela ali na frente pra ver se ela vai escolher um. Eu acho que ela veio pra esse, vocês não acham? Porque ela veio dali e chegou aqui perto, mas só que ela não comeu. Vamos ver. Ela encostou muito com ela. Ela encostou nesse. Então é justo ser o óleo corporal. Gente, eu acho, agora que eu lembrei, só ativa com espuma. Meu Deus, eu acho que depois eu boto algum ingrediente pra ver se ativa, tá bom? Porque vale, eu esqueci, gente. 1000 desculpas. Bom, vamos usar esse. Próximo! Gente, agora trocamos. Esse daqui como é que é o nome? Eu esqueci, gente. Sabonete líquido. E esse daqui é amaciante, tá? De roupa. Então vamos chamar a princesa. Princesa! Vem cá! Princesa! Aqui, ó. Aqui, vem cá, ó. Gente, tá complicado. Princesa! Princesa! Acho que ela tá com sono. Princesa! Princesa! Ela tá fazendo pose igual a mim pro vídeo. Princesa! Princesa! Encostou. Gente, a princesa só tá escolhendo desse lado. Bom, eu já vou derramar porque esse daqui tá em potinho, tá, Slime? Deixa eu ver se é essa quantidade mesmo. Próximo! Gente, a gente trocou de lado porque a gente achou que a Slime tava aqui e aí podia ter alguma influência, ela só tá passando por ali porque não tinha Slime. Então, princesa! Vem cá, princesa! Gente, ela só fica andando pela sala. Princesa!
princesa não quer nada. Oh, gente, ela quer falar com vocês. Vem cá, vem, Prim. Ela tá se cansando. Vem. Tá... Vem aqui. Vem, Princesa. princesa. A gente tá fazendo vários modos possíveis pra dar certo. Então vamos lá. Eu tô botando aqui. Encostou. Encostou nesse! Ah, Gente, sim. eu não fiz impulso pra ela encostar nesse, tá? Eu só... Bom, gente, princesa tá aqui novamente. Já trocamos. Então vamos lá, princesa. Ó, encosta em algum. Foi esse, gente. Esse aqui é maisena e esse é talco. Bom, vamos deixar aqui. Bom, gente, desculpa que ficou uma bagunça, deve ter ficado. É porque a gente não treinou a princesa pra fazer isso. Então foi bem na hora e espero que tenha ficado engraçado pra vocês. Esses foram os ingredientes que a princesa escolheu, tá bom? Então vamos lá, gente. Eu acho que vai ficar uma gloss. Porque... Isso que eu ia perguntar, qual slime que ia sair dessa história? Eu acho que vai ser uma gloss, porque a gloss, ela tem vários produtinhos, como é que eu posso dizer? Mais líquidos, não muito duros, entendeu? Então vamos lá. Vai ficar delícia, delícia. É verdade, slime. Fala, Manhara. Não é verdade que como ela faz slime, mas no seu muito mais fica com slime? Isso, aí vai aparecendo tudo lá pra gente. Viu? Maiara sabe de todas as histórias. Bom, gente, agora vamos misturar aqui. Eu acho que eu botei sem querer, eu devo ter botado muito amaciante, né, Slimers? Bom, agora vamos botar Eu acho que um faz... pouquinho da maisena pra endurecer, né? Porque tem coisa mole demais. Deixa eu pegar aqui essa colher mesmo, gente, que depois eu vou guardar essa maisena pra fazer mais slime. Eu acho que vai ficar assim. Eu botei bastante, gente, porque não pode botar muito, porque senão endurece, mas eu tenho muita coisa líquida, então meu slime fica líquido demais. Eu gosto de azul, se ficar azul vou gostar. Eu E também gosto. ai. Gente, eu não botei corante porque eu esqueci de botar o corante. Desculpe, slimers. Mas não tem problema, porque ia ficar branco ou poderia ficar azul. E mesmo assim fica bonitinho, gente. Gente, eu troquei a colher porque aquela tava fazendo muito barulho e tava incomodando. Agora essa daqui tá melhor, tá, gente? Eu vou botar mais um pouquinho. Não botem muito se você não tiver muita coisa líquida, ainda mais maisena. Talco pode até exagerar. Mas quando é maisena, amido de milho, alguma coisa assim, endurece um pouco a slime. Então, eu não recomendo botar muito. Mas como o meu tá muito líquido, aí eu tô botando bastante, tá, slimers? Agora, óleo corporal. Algumas gotinhas. Eu fiz jatos porque tá com uma porção bem grande de slime, né, gente? Então... Gente, ele está começando a pegar um pouco de consistência. Ainda não tá pouquinho. pegando, não, né? É, só que fica começando um pouco, que tá um pouco de consistência. E agora o que tem que botar mais? Agora tem que botar o nosso... Deixa a Manhara botar um pouquinho. creme pra pentear cabelo, porque pode botar mais. Que é bom é todo mundo junto, né? Ó, pronto, tá bom. Saiu até demais. Eu não posso colocar que eu tô com slime na minha mão já. Uma verde e uma rosa. Só se a sua mamãe deixar colocar e colocar no seu cabelinho. Isso mesmo, minha mamãe slime. Gente, aqui, olha. Agora é a hora do ativador, mas eu não sei se vai ativar sem a espuma de barbear. Eu acho que não vai. E aí, se não ativar, eu boto um pouquinho de bicarbonato, tá, gente? Porque eu não me toquei. Então, se eu botaria na água boricada, não tem problema eu botar também nesse, tá? Vamos botar aqui. Ih, gente, tô achando que não vai ativar sem o bicarbonato, mas tudo bem. E com sem a espuma. Não, mas aí com bicarbonato ativa.
Gente, eu vou ter nem um pouquinho de espuma. Eu gosto muito de espuma. Ele slime. Eu queria muito que tivesse espuma. Por que a princesa não escolheu espuma, hein, gente? É porque eu acho que ela não gosta de tomar banho. Aí espuma lembra banho, né? Gente, eu vou pegar o meu bicarbonato. Já volto. Gente, ela pediu pra eu pegar ela no colo, então eu peguei aqui. Ganhei um colinho. Bom, e eu peguei o bicarbonato. Porque o meu é bicarbonato diluído com água morna, tá? Pra quem tiver dúvida, quiser saber algum ativador. Vamos botar aqui uma colherzinha, assim, não sei se vai ser suficiente. Caso não seja, a gente bota mais. Mas eu acho que vai ser sim, porque ó, já tá pegando aqui consistência. Vai ficar bem mole, porque eu já tô percebendo. Vai ficar bem molinho. Eu acho, gente, que vai ficar aquela jelly. Mas só que, tipo assim, jelly é com água. Essa não tem água. Mas ela tá muito aspecto molhadinha, sabe, gente? Então acho que vai ficar um pouquinho parecida com a jelly. Eu acho porque a cola é mais molenga. Pode ser também. Aí mais parece água. É. Deve ser. E também os ingredientes, né, Enisória? Gente, eu botei mais um pouquinho, tá bom? Ó, gente, aqui. Agora eu vou acrescentar um pouquinho mais desse ativador aqui. Gente, eu tô botando muito porque esse tipo de cola que eu tô usando, que é uma cola diferente, precisa de botar um pouquinho mais de ativador do que o normal, tá? Então, botem devagarinho, 3 gotinhas, porque eu já tô um pouquinho mais acostumada com essa cola. Gente, eu botei um pouquinho mais de ativador, tá? Ó, agora tá pegando, ó. Tá pegando a consistência aqui de slime. Quando começa a sair assim do... Ó, gente, tá bem jelly, ó. Quando começa a sair assim do pote, é porque tá pegando a consistência. Quando começa a desgrudar, né? Desculpa o barulhinho do pote que ele tá arrastando um pouquinho no chão. Ó, aqui, ó, gente. Com azul clarinho. Ó. Decola nisso aí, encosta e arrasta. Gente, olha só. Verdade. Ó, olha o barulhinho de quando ela cai, ó. Ó. É um barulhinho de... bem gostoso. Ó, gente, eu acho que tá precisando de um pouquinho mais de ativador. Porque tá muito melequento, por causa que tá bem glossy, tá? Bem glossy. Então, gente, só pra te falar uma coisinha. Lá, como ela faz slime, aí como faz slime, aí deixa um solinho pra ficar lá. É, gente, mesmo aí, essa slime já tá no planeta slime, não é verdade, slime? Isso mesmo. Como ela tá assim, parecendo uma geleia, né? Eu acho que eles vão querer fazer uma geleia bem gostosinha pra gente comer lá. Com certeza. Slime, você visitou o seu planeta esses dias? Porque ela tem passado uma temporada na minha casa, sabia? Então, eu fico aqui um pouquinho, fico um pouquinho lá, né? E aí, assim, eles estão construindo muita coisa, sabe? Sério? Sério. Então quer dizer que os slimers e outras pessoas estão fazendo muito slime? E eu acho que sim, sabe por quê? Porque depois que vocês explicaram a importância de fazer slime pro meu planeta, aumentou muito a produção de slime. E a gente está fazendo muita coisa. Os slimeantes estão trabalhando demais, gente. Meu Deus, que legal! A gente até fez, sabe o quê? Uma ponte. A gente nunca tinha feito ponte. Nossa, que legal, slime. Muito bacana. Depois eu conto mais. Tá bom. Gente, olha só, ficou bem glossy. Por quê? O que é glossy?
Gloss é quando você bota bastantes ingredientes líquidos, mais líquidos assim. Então, a gente botou o amaciante, que ele o amaciante ele é bom pra botar em slime, porque como o nome dele diz, ele amacia, né, gente? Fica mais macio. Então, só de você botar amaciante, mais algum ingrediente assim, óleo corporal, alguma coisa assim, já é um slime bem glossy. Olha, eu gostei do nosso slime. O que você acha, Mari? Eu gostei também, tá? Deixa eu ver como é que tá os aspectos dela. Deixa eu tirar aqui um pouquinho do pote, né? Botar o pote pro lado, slimers. Tirar da colher pra gente economizar tudo, não é? É legal porque é a primeira vez que você faz uma gloss, né? Aqui no canal. Sim, no canal, sim, mas eu já fiz algumas glosses e eu gosto muito de gloss. Mas eu ainda prefiro fluff e icing. E também gosto muito da butter. Butter slime é muito bom. Gente, olha só, ela tá tão glossy que ela não tá fazendo muito barulho por causa que não tem espuma. Então, ó, mais uma coisa pra vocês aprenderem. Quando a sua slime não tá fazendo muito barulho, pode ser porque ela tá sem espuma ou porque ela tá com pouca. Então, ó, tá fazendo quase nada de barulho porque ela não tá muito fofa, entendeu? Por causa que tá sem espuma. Mas mesmo assim, eu adorei a minha gloss. Gente, espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Bom, a princesa fez um slime gloss, né? Claro, eu que misturei os ingredientes, mas ela que escolheu os ingredientes. Foi super divertido. Espero que vocês tenham gostado muito, porque realmente fez muita bagunça, mas foi divertido ter um pouco de trabalho, porque a princesa demorou a escolher os ingredientes, mas foi muito divertido. Espero que vocês tenham gostado. E você, slime, gostou do vídeo, não é? Eu gostei porque eu gosto de vocês, eu gosto da princesa, eu gosto de todo mundo. E você, Mayara? Eu gostei, Tati. Eu gostei de vocês estar aqui com uma bonequinha, Tati. Eu gostei de ficar no seu colo, amiguinha linda. Então, pessoal, chuva de beijinhos para todos vocês.